Vamos fazer mais um simulado de conhecimentos pedagógicos? Meu nome é Ivan Claudio Guedes e vamos embarcar nessa jornada de simulados. Papel e caneta na mão e bora lá! E a primeira questão é para o cargo de cuidador de creche de Paulo Ramos, no Maranhão, pelo Instituto Legatus. Organizar todos os dias as atividades para os bebês, como canções de ninar, jogos de exercício, olhar livros, dentre outras, requer. A execução de atividades permanentes, pois as diversificadas são apenas para as crianças que já são independentes? Não, né? Essas atividades você tem as atividades permanentes, a questão da rotina, né? Mas as atividades diversificadas, elas não são apenas para as crianças que já são independentes, e sim para todas as crianças. Você tem as atividades do dia a dia, da rotina, e as atividades diversificadas que são para todas as crianças. Que o cuidador siga apenas as instruções da Secretaria de Educação sob pena de inibir as vivências dos bebês muito pelo contrário, né? As vivências dos bebês elas não podem ser inibidas. Só riscar essa daqui para tirar da nossa frente e tirar a segunda também. Que o cuidador de creche não planeje e sim apenas execute as ordens dos técnicos da secretaria. Não, né, gente? A gente tem que ter o planejamento e não apenas ser um executor de ordens. A elaboração de um planejamento flexível, visando a construção da, auto, da autoestima e necessidades do bebê, mediante o apoio do cuidador de creche? Sim, essa é a mais pedagógica, essa é a mais correta que nós estamos vendo aqui na tela, né? A obediência do plano elaborado pelos dirigentes escolares, propiciando a escolha integral dos mesmos. Também não, você esse plano não é elaborado pelos dirigentes e sim pelo planejamento do cuidador juntamente com o professor da sala. Então, alternativa D de dado. Aqui você observa o seguinte, todas essas questões, elas vão num direcionamento. Elas vão num direcionamento de colocar ao professor que ele tem que cumprir ordens, que ele tem que cumprir é, as instruções que já são previamente elaboradas. Então, essa, esse pensamento ele está presente aqui na B, na C e na E. Tá? A primeira questão, é, a primeira alternativa, ela fala que a é execução de, criança, de atividades permanentes, pois as diversificadas são apenas para as crianças que já são independentes. Não por quê? Porque as atividades diversificadas, elas são para todas as crianças. Então você tem quatro alternativas aqui que são incorretas, que elas têm uma linha de pensamento, e a linha de pensamento que mais vai de encontro com as orientações oficiais, que mais vai de encontro com os estudos pedagógicos, é a alternativa D de, de dado. E aí vamos para a segunda questão, que é para o cargo de coordenador pedagógico de Blumenau, Santa Catarina, pela FURB. As tecnologias de informação e comunicação, as chamadas TICs, avançam em inovações e também no espaço que ocupam no cotidiano das pessoas. Diante de tais recursos, a educação se transforma no sentido de que as inovações tecnológicas provocam uma corrida pelo conhecimento impulsiona o aluno para um grupo cultural do qual o professor jamais fará parte. O desenvolvimento educacional deixa de ser importante à medida que a oferta de informação se torna cada vez mais mediada e constante, imediata e constante. A tecnologia ocupa os espaços antes habitados pela educação e torna a escola desnecessária. Os avanços tecnológicos provocam mudanças nas demandas de aprendizagem e exigem a incorporação de novas habilidades no desenvolvimento dos conteúdos. A aprendizagem não demanda mais um processo em que haja cooperação entre professores e alunos, pois o autodidatismo é predominante. Antes da gente partir para a análise da questão, por favor, se você não for inscrito aqui no canal, por favor, se inscreva e ative as notificações, porque tem muito simulado de várias frentes diferentes. Nós estamos vendo simulados de conhecimentos pedagógicos, mas tem simulado de legislação, de LDB, de ECA, um compilado de legislações gerais, tem simulado de psicologia da educação, tem simulados só de educação especial. Então, se inscreva, ative as notificações e não se esqueça de baixar o PDF. Sim, tem o PDF nas descrições do vídeo que você vai clicar, vai baixar e vai poder analisar questão por questão, além de ter vários materiais complementares para ajudar nos seus estudos. Então, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Bom, e agora vamos para a análise da questão. Então, ela está falando sobre as tecnologias da informação e da comunicação. Muito bem, elas avançaram, trouxeram várias inovações, maravilha. E essa relação entre as tecnologias da informação e da comunicação e da educação, né, o que, que vai acontecer? As inovações tecnológicas provocam uma corrida pelo conhecimento que impulsiona o aluno para um grupo cultural da qual o professor jamais fará parte. não. Muito pelo contrário, nós professores também estamos nessa corrida pelo conhecimento. Você está aqui estudando, e quando você estiver em sala de aula, se você já não está em sala de aula ou como coordenador pedagógico, você vai buscar sempre conhecimentos para melhorar a sua prática, para melhorar o seu conhecimento, para melhorar é, a sua desenvoltura, o seu planejamento profissional, tá, então esquece a alternativa A, está completamente errada. A B, o desenvolvimento educacional deixa de ser importante à medida em que a oferta da informação se torna cada vez mais imediata e constante, não, muito pelo contrário, esse desenvolvimento, tecno, é, esse desenvolvimento tecnológico, a tecnologia da informação e da comunicação, ela não, dê, ela não faz com que o desenvolvimento educacional deixe de ser importante, muito pelo contrário, né? nós temos aí um casamento de como as tecnologias da informação pode potencializar as ações educativas. Você está fazendo uso dessa tecnologia neste momento para estudar. A tecnologia ocupa os espaços antes habitados pela educação e torna a escola desnecessária. Não, a escola não é desnecessária porque a tecnologia da informação ela não age por si só. Ah, eu preciso da, da mediação do professor, eu preciso do planejamento pedagógico, eu preciso do pensamento pedagógico de como eu vou fazer uso da tecnologia para potencializar a aprendizagem. Então, esquece, não tem possibilidade alguma da alternativa ser, ser a correta. Os avanços tecnológicos provocam mudanças nas demandas de aprendizagem. Perfeito. Então, copiar texto da Lousa é isso não mais. É, então eu trabalho com diferentes possibilidades, com diferentes literaturas, com diferentes livros, diferentes sites, diferentes vídeos. Ok. E aí está aqui falando: ó, exigem a incorporação de novas habilidades no desenvolvimento de conteúdo. Sim, porque eu estou falando quais habilidades? Por exemplo. Eu estou falando de acessar um site. Eu estou falando de pesquisar múltiplas informações em diferentes sites. Eu estou falando de selecionar diferentes reportagens, diferentes pontos de vista, diferentes estratégias. Então tem várias habilidades aqui que são necessárias, que a gente precisa sim incorporar para trazer o desenvolvimento desses conteúdos. Por isso que aqui nós estamos falando da alternativa D. Aprendizagem não demanda mais um, a aprendizagem não demanda mais um processo em que haja cooperação entre professores e alunos. De forma alguma, é absurdo isso daí. Autodidatismo é predominante. Não, o autodidatismo ele não é predominante. Seja na educação básica ou no ensino superior, é, por mais que você tenha cursos EAD, por mais que você tenha modelos de cursos faça você mesmo, né? É, esses modelos de curso de faça você mesmo, ela não traz necessariamente o autodidatismo. Tá? É, aqui a gente está falando da educação dentro de um processo mais amplo. Você pegar, por exemplo, uma pessoa de uma criança de 7 anos, uma criança de 6 anos, ela não vai se alfabetizar sozinha, só com o uso da tecnologia. É, eu preciso do professor, eu preciso da cooperação entre ambos para que ocorra a aprendizagem em suas múltiplas linguagens, suas múltiplas necessidades, como está na BNCC, nos PCNs, nos currículos, enfim. Tudo bem? Então, tranquila essa questão, né? Vamos para a próxima. E a próxima questão é o mesmo concurso, coordenador pedagógico né, de Blumenau. Uma formação dita continuada é aquela que se concretiza em toda ação praticada, seja na convivência familiar, profissional ou social. Nesse sentido, podemos afirmar que não há tempo e espaço na escola que possam ser dedicados ao processo de formação docente. A formação continuada do docente só pode ser entendida como tal quando se tratar de vivências ou estudos realizados por este por iniciativa própria. Nenhuma escola é capaz de proporcionar conhecimentos e práticas que podem ser consideradas pelos docentes como meio de formação. Nenhuma escola. A vida cotidiana é a escola no qual o professor estuda sua prática, construindo o um único meio de formação continuada possível de se considerar como tal, o único. A escola também é lugar de formação do docente, tanto na prática quanto em estudos realizados especificamente para este fim. Então, olha só, olha que questão gostosa para a gente poder discutir. É né? uma questão simples, provavelmente você já deve ter acertado a questão. Aliás, deixa aí nos comentários se você está achando muito fácil ou se você está achando muito difícil o que você gostaria... De se aprofundar mais nessa discussão. Então a gente está falando da formação continuada, a formação continuada de professores que se dá em serviço ou fora né, de serviço. Formação continuada é aquela formação que nos acompanha ao longo de toda a vida. Está aqui, ó. Ela se concretiza em toda a ação praticada, seja na convivência familiar, profissional ou social. Vou dar um exemplo: você vai ao cinema. O filme que você está assistindo é uma forma de, de formação continuada? É. Você está numa roda conversando sobre um livro, sobre um artigo, uma leitura de jornal. É. Você está sentado assistindo um vídeo. Você. A gente sempre está se formando continuadamente. Seja em âmbito escolar, seja em âmbito profissional ou seja em âmbito social. Tá. Então nós que somos da área de educação, a gente entende muito bem que a nossa formação continuada ela se dá em, ao longo de toda a vida, seja na escola, seja em qualquer lugar, porque todo lugar, todo espaço é um espaço de aprendizagem. Então a primeira questão ela é absurda. A primeira alternativa aqui: não há tempo e espaço na escola para que possam ser dedicados ao processo de formação docente. Não, você tem sim tempo e espaço, seja, no seja na reflexão sobre a sua aula que você deu, seja nos momentos específicos de estudo que nós temos, né, você pode chamar do que você quiser: HTPC, ATPC, hora atividade, uh, GIF, uh, enfim, mas você tem espaços e tempos de aprendizagem coletivo ou individual. A formação continuada do docente só pode ser entendida como tal quando se tratar de vivências ou estudos realizados por eles por iniciativa própria, não porque eu acabei de falar dos espaços que são coletivos. Tá? E esses espaços coletivos, inclusive, ele é determinado pela própria rede de ensino, né? a partir do que eu acabei de falar: ATPC, HTPC, hora atividade. Nenhuma escola é capaz de proporcionar conhecimentos e práticas que podem ser considerados como os docentes como meio de formação. Olha só, elas estão caminhando tudo numa mesma direção. A vida cotidiana é a escola na qual o professor estuda a sua prática, constituindo o único meio de formação continuada possível de se considerar como tal. Não, ele não é o único. Ele é um dos, tá? Mas não é o único, porque você tem inúmeros outros espaços e inúmeros outros meios e isso inclusive está aqui no próprio enunciado a escola também olha só também não é o único também é lugar de formação no docente tanto na prática que eu falei quanto em estudos realizados especificamente para esse fim tranquila essa questão né aliás é, como está tranquila essa questão eu gostaria de te lembrar não se esqueça de deixar o seu like. O seu like é muito importante para eu saber se eu estou te ajudando ou não. Já assinou aqui a aula? Já assinou aqui a chamada? Então, clique no like e garanta a sua presença nesta aula. A próxima questão, também coordenador pedagógico de Blumenau, os processos de desenvolvimento e aprendizagem do estudante podem ser analisados sobre vários aspectos. Tendo-se hoje cada vez mais evidente o abandono aos métodos ditos tradicionais para dar espaço a outros que se dedicam ao desenvolvimento integral, gerando uma aprendizagem realmente significativa para o estudante. Como podemos definir o desenvolvimento integral? É aquele que se preocupa com o desenvolvimento de habilidades e competências que vão muito além do conhecimento das ciências. Proporcionando a formação de um indivíduo crítico e capaz de entender-se como um ser social. Perfeito. É quando o estudante é integralmente preparado para servir a sociedade, sem questionar seu papel, direitos e deveres e seu potencial de interferência neste meio. Muito pelo contrário, né? Você não serve à sociedade. Aliás, quem vai falar que você serve à sociedade é um pensamento liberal tradicional, tá? E não um pensamento contemporâneo em que você fala sobre a transformação da sociedade, o sujeito, o indivíduo, que traz a sua própria transformação e, consequentemente, a transformação da sociedade. É quando o desenvolvimento social. Prevalece sobre o intelectual, ensinando ao estudante que os aspectos científicos são se sempre superiores aos sociais, políticos e econômicos. Não, é um absurdo isso. Você tem que ter uma equivalência entre as, os conhecimentos. Você tem inúmeros tipos de conhecimentos, e esses inúmeros tipos de conhecimentos é que vai formar o cidadão. É a preparação para o mercado de trabalho, que será a única forma de desenvolvimento econômico do estudante. Tem gente que pode assinalar essa. Quem vai assinalar essa? A mesma pessoa que concorda com esse tipo de pensamento liberal tradicional. É o processo que limita o potencial limita. O potencial criativo do estudante. Muito pelo contrário, né? Já deixou errado aqui a alternativa. Formando o um indivíduo capaz de entender toda a espécie de hierarquização e subordinação necessária à sua relação com seus pares. Muito pelo contrário, essas alternativas aqui, elas caminham numa mesma direção. Aqui, ó era uma mesma direção de um pensamento liberal tradicional lá do século XIX. Tá? Eu falo muito bem sobre isso na série de tendências pedagógicas em que eu estou deixando também na, na, no material complementar. E aqui, a própria questão, ela traz, né, ó, abandono aos métodos ditos tradicionais. Esses métodos tradicionais, a pedagogia liberal tradicional, ela caminha nesse sentido que nós vimos aqui as alternativas B, C, D e E, enquanto que a correta é a alternativa A. Agora nós temos aqui uh, formação docente, vários cargos né, da Secretaria de Educação e Esporte do Paraná pelo Instituto Consulplan. Segundo o referencial curricular nacional para a educação infantil. A avaliação, ó, avaliação na educação infantil tá? é entendida prioritariamente como um conjunto de ações que auxiliam o professor a refletir sobre as condições de aprendizagem oferecidas e ajustar sua prática às necessidades colocadas pela criança. É um elemento indissociável do processo educativo, palavra importante aqui, ó. Indissociável do processo educativo. Considerando exposto, infere-se que a avaliação na educação infantil deverá ocorrer através da observação, do registro e da avaliação formativa? Sim, são vários instrumentos. Ser realizada com a função somativa para nortear e redefinir conteúdos programados, já que as crianças. Apresentam diferenças diariamente, ela pode ser sedutora, mas a palavra função somativa ela é errada. Por quê? O que, que é somativa? Essa atividade vale 1, um, a outra atividade vale 2, a outra atividade vale 3, e aí você soma isso. E não é esse caráter somatório da avaliação que se fala há tanto tempo ser contínua, opa, sim, levando em consideração os processos vivenciados pelas crianças, resultado de um trabalho intencional do professor, sim, o nosso trabalho ele é intencional, é por isso que nós fazemos o planejamento, o planejamento é a nossa carta de intenções a ser trabalhado ali naquele momento. Então, um, três. Oferecer uma devolutiva do processo de aprendizagem da criança a respeito de suas conquistas e daquilo que já aprendeu, sem dúvida, né? a, a avaliação ela não é uma caixinha de surpresa, a avaliação ela não é um, um, um material obscuro que deve estar guardado a uh, sete chaves. Então a 1, um, a 3 e a 4 elas estão corretas aqui, ó, um, três e 4... Alternativa de, de dado. E antes da gente continuar, eu vou te pedir, vou te lembrar que é muito importante que você compartilhe este simulado com seus colegas que estão estudando para concurso. Isso também vai ajudar essas pessoas e também vai me ajudar a continuar com este trabalho. É o seu comentário, é o seu like, é o seu compartilhamento. Que me motiva a continuar este trabalho que está aqui à sua inteira disposição. E a sexta questão vai falar sobre metodologias ativas. As metodologias ativas, no mundo conectado e digital, se expressam por meio de modelos de ensinos híbridos com diversas e possíveis combinações. A junção de metodologias ativas como modelos flexíveis e híbridos traz Traz contribuições importantes para o desenho de soluções atuais para os aprendizes de hoje. Muito bem. Então, você tem lacunas a preencher, né? É uma estratégia ativa, um modelo híbrido, que otimiza o tempo de aprendizagem do professor. O conhecimento básico fica a cargo do aluno. Os estágios mais avançados têm interferência do professor, sendo também um forte componente grupal vamos entender o que, que ele quer aqui antes de continuar as questões de acordo com as metodologias ativas assinale alternativa completa a sequência tal então eu tenho projeto gamificação aula invertida aula invertida projeto gamificação aula invertida gamificação projetos gamificação aula invertida de projetos então você tem que saber a diferença do que é uma gamificação, o que é uma aula invertida e o que são projetos. tá? Basicamente é isso que você precisa entender. Então, vamos ler aqui para poder completar essas lacunas. tá? Quando a gente fala de modelos de ensino híbrido, por que híbrido? Porque ele une, ele faz a junção entre o ensino tradicional em sala de aula, né, ou com GIS, com lousa, e o uso das tecnologias. O uso das tecnologias pode ser em sala de aula, pode ser fora da sala de aula, pode ser em diferentes momentos. Então a primeira aqui, de cara, essa que nós já lemos, a primeira, ela vai me dizer o seguinte: que é uma estratégia ativa, está dentro das metodologias ativas, porque a estratégia ativa é aquela que coloca o aluno em situação ativa de aprendizagem e não passiva. E aí você me pergunta qual é a diferença. A diferença é que a passiva, o aluno está sentado e o professor está falando. A ativa, não, a ativa, você tem um aluno fazendo pesquisa, estudando, né, resolvendo problemas, então ele não está parado. Um modelo híbrido, que eu acabei de falar, né? Um modelo híbrido otimiza o tempo da aprendizagem do professor. O conhecimento básico fica a cargo do aluno. Os estágios mais avançados têm a interferência do professor, sendo também um forte componente é, grupal. Então, o que, que nós vamos ter aqui? A gente vai ter a aula invertida. Então, eu vou dar um exemplo que acontece comigo, tá? Uh, eu sei que na semana que vem eu vou entrar no assunto de climas do Brasil. Eu sou professor de geografia e eu vou trabalhar com climas no Brasil. Então eu já vou direcionar os meus alunos para que, como lição de casa, eles vão assistir um vídeo que fala sobre os aspectos do clima. É, eu vou pedir para eles realizarem uma atividade em que eles vão ler uma reportagem que fala sobre mudanças climáticas. Então a parte teórica do que é clima, quais são os tipos de clima do Brasil, eu vou direcionar para que eles façam essa leitura, assistam esses vídeos, mas se apropriem das informações em casa e não na escola. Quando eles chegar na escola, então eu vou fazer debate, vou fazer diferentes tipos de trabalho que eles vão precisar daquele conhecimento básico que eles já adquiriram para aplicar nas minhas aulas. Então, o nome disso é aula invertida. Então, nós vamos vir aqui e colocar a aula invertida. tá? aprendizagem baseada em tarará, é uma modalidade na qual os alunos se envolvem com tarefas e desafios para resolver um problema ligado à sua vida. Ou fora da sala de aula. No processo lidam com questões interdisciplinares, tomam decisões, agem sozinhos ou em equipe. Então, aqui eu estou falando de uma metodologia ativa, eu vou dar um outro exemplo. Nós vamos falar sobre lixo: tá? o lixo que se joga na rua, a poluição visual, a poluição sonora. É, o córrego que passa atrás da escola e que tem esgoto. Então, eu tenho uma situação problema. Em cima dessa situação problema, eu vou precisar mobilizar várias outras áreas do conhecimento para tentar resolver aquele problema. Então, de forma individual, ou em equipe, eles vão ter ali um tempo. De estudos, uma situação, um problema, e fazer uso de diferentes linguagens, de diferentes disciplinas para resolver aquela questão, para resolver aquele problema. Então, isso nós vamos ter os projetos. Então, aqui, ó, projeto, tá? Aprendizagem baseada em projeto. Tananã é a utilização de elementos ó, que ele já dá, né? Ó, jogos e desafios em situação de sala de aula. A metodologia é principalmente utilizada para gerar maior engajamento, motivar a ação, promover a aprendizagem ou resolver problemas de modo criativo. Aqui a gente está falando único exclusivamente da gamificação. A gamificação, o uso de jogos e desafios em situações de sala de aula, né, que aí a gente vai falar sobre isso. Então aqui eu vou ter um, dois e três, aula invertida, projeto gamificação, aula invertida, projeto e gamificação, alternativa B de bola. Tudo bem? As transformações sociais, econômicas, políticas, culturais e tecnológicas das últimas décadas têm impactado de forma significativa a vida das pessoas, as relações estabelecidas entre elas o mundo do trabalho e por conseguinte a escola. Assim, as contínuas e rápidas mudanças da sociedade contemporânea trazem em seu bojo a exigência de um novo perfil docente. É nessa perspectiva que se situam as metodologias ativas como uma possibilidade de deslocamento da perspectiva do docente ensino para o estudante aprendizagem. Quem assistiu o simulado 11 simulado 11 de conhecimentos pedagógicos em materiais complementares, tem um vídeo só, sobre falando, só falando sobre metodologias ativas. Espero que você já tenha acompanhado essa aula. De acordo com os princípios das metodologias ativas, é incorreto considerar que posiciona o aluno como espectador do processo, em contraponto, a posição docente. Ó, aqui eu já mato a questão. Espectador do processo. Né? Ele fica sentado assistindo. Acabou. Acabou a questão. Tá, tá aí. <laughs> depois de tudo que eu falei, depois né, da, da, da revisão ali da aula 6, da, da questão 6, você já matou a questão. Tá? Não tem nem como não dar spoiler aqui, porque ele está de graça contribui de forma significativa para o desenvolvimento da autonomia e da motivação do aluno. Perfeito. Propicia ao aluno situações de aprendizagem envolvendo a problematização da realidade na qual se encontra inserido. Perfeito. A gente falou sobre isso na questão 6. Favorece a interação constante entre os alunos, que é um elemento fundamental para a construção do conhecimento. Perfeito. Então, alternativa A. Observe que as duas é o mesmo concurso. Então, se você não souber o que são metodologias ativas, os tipos de metodologias ativas, por falta de um, você já perde dois pontos aqui, de graça. Agora vamos para o cargo de assistente pedagógico da Prefeitura Municipal de São João da Boa Vista, em São Paulo, pelo Instituto IPFAI. No livro, Professores Reflexivos em uma Escola Reflexiva, Isabel Alarcão refina o conceito de reflexividade e reafirma a necessidade do pensamento crítico, acentuado a dimensão coletiva da atividade dos professores. Considerando os apontamentos da autora acerca da relação entre professor reflexivo e escola reflexiva, assinale a alternativa correta. O professor deve agir isoladamente na sua escola. Pois é nesse local que ele e seus colegas constroem a profissionalidade docente. Bom, agir isoladamente, não. não é por quê? Porque eu tenho trabalho em equipe, eu tenho uma escola que deve funcionar no coletivo e não no individual. Então vamos tirar isso daqui para não atrapalhar. A escola tem que ser organizada de forma a criar condições de reflexibilidade coletiva. Perfeito. Cabendo a cada professor. Buscar as condições que possibilitam a reflexibilidade individual. Hum, interessante. Vamos deixar essa de lado aqui. A escola tem de se pensar a si própria, na sua missão e no modo como se organiza para cumprir. A ideia do professor reflexivo, que reflete em situação e constrói o conhecimento a partir do pensamento sobre a sua prática é. Intransponível para a escola. Como assim, intransponível para a escola? Ou seja, que não pode superar, que não pode ir além, né? que é restrita à escola. Então, não, a ideia do professor reflexivo que reflete em situação e constrói o conhecimento a partir do pensamento sobre sua prática não vai além da escola. É um muro intransponível, né? E isso me lembra Entre os Muros da Escola, um excelente filme que eu deixo aqui, inclusive, como sugestão. Então, essa daqui também não, nós ficamos aqui com duas questões, nós ficamos com duas alternativas. A escola tem de se pensar a si própria, na sua missão e no seu modo como se organiza para cumprir. Então, ela é. Até tentadora, né? Mas a escola não tem que se pensar a si própria. Ela não é um elemento à parte da sociedade. Ela faz parte da sociedade. Ela tem sim a sua missão, ela tem sim a sua missão, mas ela não é separada da sociedade. A gente vê muito isso, inclusive quando a gente fala de planejamento, quando a gente fala de gestão democrática, quando a gente fala da participação de todos. A própria legislação aponta que a educação da família é dever do Estado, da sociedade em colaboração com a sociedade, né? Dever do Estado, da família em colaboração com a sociedade. Então, a escola ela não tem que se pensar a si própria, ela tem que se pensar no coletivo. Então, tira essa daqui. E a escola tem que ser organizada de forma a criar condições, sim. Eu tenho que ter espaços, eu tenho que ter momentos, eu tenho que ter vivências, eu tenho que ter condições de reflexibilidade coletiva, o pensamento coletivo, o estudo coletivo, a resolução coletiva dos problemas. Tá? E aí, sim, dentro do coletivo, eu tenho a individualidade. Tá? Cada professor busca essas condições que possibilitam a reflexibilidade individual. Porque a reflexibilidade individual vai trazer a reflexibilidade coletiva. Tudo bem? Então, alternativa B de bola. Segundo o sacristã, o currículo é uma praxis antes que um objeto estático emanado de um modelo coerente de pensar a educação. Ou as aprendizagens necessárias das crianças e dos jovens, que tão pouco se esgota na parte explícita do projeto de socialização cultural nas escolas. A partir dessa perspectiva de currículo, assinale a opção correta. O currículo é a forma de se ter conhecimento, não pode diminuir o seu significado em algo estático. O currículo de ensino obrigatório tem a mesma função do currículo na modalidade de ensino profissional ou universitária. O currículo depende toda a aprendizagem necessária das crianças e adolescentes nas escolas. O currículo se esgota como componente de um projeto de socialização cultural nas classes populares. Vou começar de baixo para cima, o mais fácil aqui. Ele se esgota como componente do projeto de socialização cultural nas classes populares? Não, ele não se esgota, ele se transpõe, ele vai além. O currículo depende de toda a aprendizagem necessária das crianças e adolescentes na escola? Não. O currículo ele não depende de toda a aprendizagem necessária de crianças e adolescentes da escola, porque senão ele vira exatamente um documento estático. Ele vira exatamente, ó, ele pouco se esgota, ó, tão pouco se esgota na parte explícita. Né? O currículo de ensino obrigatório tem a mesma função do currículo na modalidade de ensino profissional e universitária? Não, porque cada um tem a sua especificidade, cada um tem a, as suas necessidades de formação, as suas missões. O currículo é a forma de se ter conhecimento. Não pode diminuir o seu significado em algo estático. Ele já afirma sobre isso. O currículo é vivo. O currículo deve ser pensado, planejado e replanejado constantemente. E a última questão. Saviani denomina de teorias críticas um grupo que busca compreender a educação a partir de seus condicionantes sociais. Dentre as teorias críticas, que alcançaram um maior nível de aceitação e elaboração, estão, exceto, dentre as teorias críticas, tá? Uh, na série de tendências pedagógicas, você vai ver isso dentro das teorias progressistas, tudo bem? Principalmente a crítica social dos conteúdos. Vale muito a pena, caso você ainda não tenha visto essa série de vídeos. Então, eu vou ter o um seguinte... Teoria da educação compensatória, a teoria da escola como aparelho ideológico do Estado, teoria da escola dualista e a teoria do sistema de ensino como violência simbólica. Ótimo. A teoria da educação compensatória, ela, ela vem no sentido de compensar de, as deficiências dos estudantes. Tá? Então, de, é, quais deficiências? Seja física, intelectual, escolar afetiva, então ela não entra numa teoria crítica. Tá? Essa daqui, essa teoria da educação compensatória, ela está muito ligada à pedagogia tradicional, à pedagogia liberal. Tá? Quem vai falar sobre a teoria da escola como um aparelho ideológico do Estado é Althusser. Então ele, Altser, ele faz parte das teorias críticas. A teoria da escola dualista, escola para rico, escola para pobre. Né, que vem também do Demerval Saviani, ela está dentro das teorias críticas. E a teoria do sistema de ensino como violência simbólica, quem vai falar de violência simbólica é Foucault, que também está dentro das teorias críticas. Então, a teoria da educação compensatória, né, que é aquela que a, a escola deve trazer medidas políticas e pedagógicas para compensar essas deficiências, ela não está. Dentro das teorias críticas e sim dentro dessas teorias liberais. Perfeito? E eu estou deixando aqui vários materiais para ajudar nos seus estudos. Tem texto complementar, tem um texto só sobre educação compensatória. A série de tendências pedagógicas, um vídeo sobre o que é a educação integral, outro vídeo falando sobre cultura digital. Se você clicar aqui, você vai acompanhar todos os simulados de conhecimentos pedagógicos, e se você clicar aqui, você vai acompanhar todos os simulados do canal. E ainda tem mais! Se você clicar aqui, você vai ver tudo organizado com vários cursos, vários materiais que vão, sem dúvida, ajudar nos seus estudos. E eu quero saber. Como que você saiu nesse simulado? Estava fácil, estava difícil, tem alguma questão polêmica? Deixe nos comentários, vamos estudar juntos. Pode fazer indicação de leitura, pode fazer indicação de vídeo. Esse espaço é aberto para a gente poder gabaritar nos nossos concursos. Valeu? Te vejo no próximo simulado. Um forte abraço.